Olá pessoal, repórter Fala Sério aqui na avenida. Olha só, Avenida Luiz Alberto Dourado de Carvalho. Olha como é que tá, já tem buraco aqui já, ó. Já tem buraco aqui, ó. Ó como é que tá aqui, pessoal. Isso é incrível, uma coisa dessa, como é que pode? Não, os carros nem passou ainda, carro pesado. Olha como é que tá aqui, ó. Já tá cedendo aqui o piso aqui, ó. O asfalto já cedendo. Caramba, você que tá acompanhando nesse momento aí, o repórter Fala Sério na rua. Eu já registrei de lá pra cá pelo menos aí já 2 a 3 buracos. E a gente vê que o piso tá cedendo aqui, ó. Não foi apilado. Na verdade, não teve um serviço o solo não foi apilado, porque já tá cedendo aqui, né? O carro nem passou, mas a gente já vê que o terreno já não tá resistindo. Olha ali, aqui, ó, como eu falei, mostrei pra você. Olha a situação aqui, ó. Ó, ó, deixa eu passar aqui o pé pra mostrar pra você. Ó, ó pra aqui, pessoal. Uma coisa dessa aqui, ó. Ó, aí, ó. Ó, solto novo, viu? Pra você que tá acompanhando nesse momento aí, o repórter Fala Sério. Aqui tem esse de blá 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 mimimi não, viu? Quem é o responsável eu não sei. Mas que o asfalto não tá bom, não tá. E quem vai pagar a conta? Quem vai pagar a conta? Será que o prefeito vai pagar? É a empresa que fez esse asfalto aqui, que passou essa borra aqui. Será que o prefeito Thiago Dias vai pagar sim? Antes dar uma verificada, mandar um engenheiro. Por isso que ainda não abriram aqui ainda, né? Por isso que ainda não abriram aqui para os carros passar, né? Porque realmente está aí a situação qual você está acompanhando através aí da programação. E aqui chegando aqui o final aqui do asfalto aqui na Luiz Humberto, mostrando para você que está acompanhando nesse momento. Está fechado aqui há pelo menos aí há 3 meses, né? O pessoal pediu, Haroldo, Fala Sério, vai lá, Fala Sério, vai a pé, pra tu dar uma olhadinha como é que tá o asfalto aí depois da chuva, né? Eu vim aqui, né? Mostrando pro pessoal aí que tá acompanhando nesse momento como é que tá o asfalto depois da chuva. Aí a superfície não resistiu e tá cedendo o asfalto, qual eu mostrei pouco instante pra você ali, tá bom? E aqui, ó, já é o asfalto velho aqui, tá? A buraqueira, olha que situação. É triste a situação aqui, tá? A gente já tá cansado de fazer matéria. E as pessoas que passam aqui de carro, moto, a pé também, já não aguenta mais. Olha aqui ainda, olha só a situação, pessoal. Olha só a situação aqui. Atenção, engenheiro, atenção você, secretário de obra. Tem que andar a pé, macho. Hã? Tem que dar um giro aí a pé. Se você ficar andando só de touro aí de carro, você não vai poder acompanhar a situação qual se encontra aqui a avenida principal Luiz Humberto.